geral nossa geladeira aqui, que tá pela misericórdia. Tudo bagunçado, tudo desorganizado, né? Porque por esses dias a gente vai fazer compra, então já vou começando lavando essa geladeira, organizando as coisas, tirando o que não presta, né? Organizando ali em cima também, né? Não gosto muito de lavar essas pecinhas pequenininhas, mas tem que lavar, né? Então, vem comigo. As peças da geladeira tá aqui, da porta. Aí eu vou lavar agora. Vou lavar primeiro as peças. Depois eu vou lavar a geladeira por dentro, né? Então vamos comigo. Vou lavar essa parte aqui da geladeira já, da porta. Agora eu vou lavar as divisórias, né, de dentro. Eu deixo aqui secando naturalmente. Não vou secar com quantidade não, gosto de deixar secando naturalmente. Agora vamos lá pegar as outras partes. Tô gravando. Peraí. Ela tá assim. Já venho aqui, esfrego. Quer tá? Deixa. Já tem que tirar essas coisas daqui de dentro. Ixi, esqueci isso aqui. Não entendi. Não, ó. Se eu fizesse minha vida e ficar cocó. Ah, ela fez cocó, cocó, cocó? Eu tava assim, vila, ó. Então, tá bom, deixa a mãe terminar de arrumar as coisas. Peraí, eu tive. Tá bom, ela já ouviu, pai.
no Natal do ano que vem, vamos ter que fazer muita comida pra 4 dias. Isso é bacon, é? É sim, aí. Isso aqui? É. Mas é bacon? Eu que vou fazer o macarrão. Aqui. Ouviu, mãe? Não, eu tô deixando um pedacinho de bacon. Eu que faço o macarrão. Ouviu? Vai fazer? Aham. Mãe, tá